monte de ligação aqui, ó. Aqui, ó. Ah, alô, Fátio. मैं अपने गाड़ी चालक को 100 रुपए ऑफर करूंगा जस्ट फॉर मेमोरीज और फॉर लक जूलियो जूलियो ओए महात्मा गांधी यस फॉर जूलियो para mim não agora não reserva banco para Júlio é para você. É o que? É rúpia? Rúpia? Yeah. Pra você. For good memory. Obrigado. Thank you. De nada. Thank you very much. De nada. For memory and for good luck. Memórias. Isso que é o dinheiro indiano? É. Vai dar. Boa sorte. Pra dar isso, pra dar sorte. Mahatma Gandhi. Né? Mahatma Gandhi. Foi o que? O líder lá da Índia, né? O grande líder, né? Foi ele que levou. Né? Movimento. É porque era do Império Britânico. Yeah. É isso? Isso. A Índia foi colonizada. Do Império Britânico. E ele deu a independência. Independência. Da Índia. Movimento para a independência. Na época, quem era a rainha? Era da Vitória. Não é essa segunda, não. A primeira. Eu não sei. A rainha Vitória. Eu acho que é essa que morreu. Essa. Não, a Elizabeth. Na época da independência... É Queen Elizabeth. Elizabeth. Então, mas tem a primeira e tem a segunda. A terça. A one ou a true? A primeira. Primeira. Agora que essa segunda morreu velhona, hein? Caraca! Eu acho que é a segunda. É a segunda. Rainha Elizabeth. A Rainha Vitória é antes de Rainha Elizabeth. Ah, você viu aquele filme da Rainha Vitória, a primeira, né? Você viu o... Taj Mahal? É. Vi. Não, mas tem um nome, o mordomo dela. É, isso parecia mesmo. Que os dois tinham um caso. Isso, exatamente. Eu tô tentando lembrar o nome aqui. Abdul. É, isso, Confidente da Rainha. É. Você viu? Eu vi o filme. Uhum. Are you guys talking about me? No, São Cristóvão.